Seja bem-vindo a um vídeo um pouquinho improvisado aqui no canal do Manifaco, porque eu quero mostrar para vocês hoje uma das facas de sobrevivência com um dos melhores custos-benefícios do mercado. Primeiramente, se você não está entendendo muito bem o que é isso que está acontecendo aqui do lado no chat, bom, gente, é uma coisa que eu estou testando no YouTube, que é a estreia. Então vocês podem conversar comigo lá, eu vou estar digitando e respondendo vocês agora em tempo ao vivo quando está lançando o vídeo. O vídeo não é ao vivo, tá? Eu não estou vendo o que está acontecendo aqui do lado, mas eu posso conversar com vocês ao vivo aqui no chat. Mas se você não está assistindo no dia do lançamento, ignora isso que eu estou falando, tá? Porque o vídeo de hoje eu quero apresentar para vocês esse projeto aqui que eu já estou trabalhando há um bocado de tempo. Isso daqui se trata de uma faca, a faca do canal, que eu criei para poder vender para vocês por um preço muito, muito baixo. Porque eu sei que tem muitas pessoas, gente, muitas pessoas mesmo, que gostariam de ter uma faca artesanal, mas não tem condições para pagar o preço delas. Nós sabemos muito bem que se tratam de facas muito caras. Então, eu criei essa faca aqui com o intuito de que todos tivessem acesso, todos pudessem comprar. Por isso eu vou mostrar para vocês cada um dos detalhes e depois a gente fala um pouco sobre o preço e como você pode adquirir. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, de cutelaria, não se esquece de se inscrever no canal, ativar as notificações para ajudar o canal a crescer. Para aqueles que não estão entendendo muito bem porque que eu estou gravando o vídeo com essa câmera que deixa tudo redondo aqui atrás, bom, gente, o que está acontecendo é que o canal, ele está com um sério problema. O problema foi que a minha forma de gravar e editar vídeos simplesmente estragou e não funciona mais. Eu gravava e editava com o celular. O que aconteceu foi que ele pifou e eu não tenho mais a menor condição de comprar outro celular para poder continuar gravando os vídeos aqui do canal. Então eu estou tentando gravar com uma câmera aqui, uma câmera de ação que está com defeito. A qualquer momento ela pode travar e eu perco o vídeo inteiro, tá? Mas vamos, eu tô com fé que vai dar certo gravar esse vídeo. Me desculpem se não tiver uma edição correta, porque ainda estou aprendendo a editar vídeos no computador. Mas vamos para o que interessa. Quero apresentar para vocês essa faca aqui. Essa faca é intitulada a Manifaca Jai. Foi uma faca artesanal, full tang, com o objetivo de se fazer entalhes com ela, se criar armadilhas, se utilizar ela em campo. Ou seja, você vai poder cozinhar com ela, vai poder fazer pequenos trabalhos. Ela não foi feita para você utilizá-la como a sua faca principal de sobrevivência, para você rachar lenha e tudo mais. Apesar de que ela aguenta muito bem isso, sem nenhum problema, vocês vão ver quando eu testar ela de verdade. Mas ela é uma faca de pequeno porte ou médio porte, depende qual é a sua preferência aí. De qualquer forma, ela é uma faca feita totalmente full tang de aço carbono. Eu não consigo provar para vocês exatamente qual é esse aço, mas esse aço aqui, gente, ele é um aço que é utilizado para serragem de pedra em pedreiras. Então, tem uma chapa muito maior do que essa que eles utilizam na pedreira para serrar as pedras, cortar as fatias. E com certeza é um aço muito duro para ele conseguir fazer isso, tá bom? A última informação que eu tive que se trata é de o aço carbono 1090. Então, se essa for a informação correta, esse é o aço que a gente tem. De qualquer forma, ele é um aço muito duro mesmo, que é utilizado geralmente para fazer talhadeira em construções. Então, o pessoal que trabalha na construção civil, eles utilizam para fazer talhadeira, para cortar pedra com ela mesmo, de tão duro que é esse aço. Mas ele não deixa de ser um aço assim que é fácil de afiar. Ele ainda assim é muito, muito possível afiar ele. É um aço relativamente bom, tá? Não é o melhor de todos, mas é suficiente para aquilo que a faca pretende fazer. O cabo dela é feito de madeira de lei, é uma madeira reaproveitada de construção e é uma madeira totalmente maciça e que não vai apodrecer praticamente nunca, tá bom? Ele é envernizado e é colado aqui com uma super cola muito resistente, com certeza não vai soltar. Tem dois pinos aqui de ferro que vão ajudar a segurar e o legal dela, gente, é que se trata de uma faca muito confortável. Não é uma faca que tem aquele apelo estético. Ela não vai, você não vai ter essa faca aqui, por exemplo, para poder ficar tirando foto no Instagram e falando, olha que faca de EDC que eu tenho, meu EDC de hoje, não sei o que lá. Não, gente, é uma faca desenhada e criada para ser funcional e não simplesmente um objeto decorativo. O que que eu quero dizer com isso, gente? Ela não tem, por exemplo, vários detalhes no cabo que acaba deixando a faca mais bonita. Em compensação, ela fica muito mais confortável por isso.
Por exemplo, o cabo ele é bem arredondado e você consegue ter um grip muito melhor do que se tivesse um monte de ranhuras aqui. Um outro detalhe também é que, apesar de ser um cabo liso, ele não vai escorregar da sua mão, porque temos esse detalhe aqui que encaixa o seu dedo. Olha, quando você coloca o dedo aqui, a faca não vai sair da sua mão. Até porque essa aqui não é uma faca para você fazer stropping. É uma faca que, se você quiser cortar madeira grossa, você consegue utilizando o batone. Você apoia a faca e bate aqui nessa região do dorso que é feita para isso. Aqui na parte de trás da faca a gente tem um quebra-crânio, mais especificamente deve ser utilizado para quebrar pedras. Como eu disse, é uma faca de DIY, ou seja, você vai conseguir construir várias coisas com ela, como armadilhas, fazer coisas gerais no acampamento. Então, você ter uma ferramenta que serve para quebrar pedras é muito útil numa situação como essa. A gente tem uma pequena guarda aqui no fundo que é para a faca não sair da sua mão. Então, quando você está segurando, além de ter essa profundidade aqui que vai prender o seu dedo, também tem essa guarda aqui que não vai deixar a faca escorregar e sair da sua mão, beleza? Aqui na parte de cima a gente tem esse pequeno entalhe aqui que eu não lembro o nome, mas vocês deixem aí nos comentários. Isso daqui é feito por dois motivos. O primeiro, ele faz com que a ponta da faca esteja exatamente no meio. Se você olhar, a ponta da faca ela corta no meio e vem até aqui o quebra-crânio. Por que isso? Porque aí eu consigo utilizar a faca como se fosse uma furadeira. Eu consigo colocar a faca em cima de uma madeira que eu preciso abrir um buraco, fazer um buraco nela. E eu consigo utilizar a faca dessa forma. Olha. Como ela tem um cabo bem arredondado, eu consigo girar ela na mão, ó, com facilidade e utilizá-la para isso. Se, por exemplo, aqui fosse reto, eu não conseguiria fazer isso porque a ponta da faca estaria fora do centro. Um outro objetivo também desse buraco que tem aqui na lâmina é para poder deixar ela um pouco mais leve. Como eu disse, é uma faca para trabalhos manuais, para você conseguir manusear ela. Então, se fosse muito pesada, não seria muito boa para isso. Então, tirou esse pedaço, deixou a lâmina um pouco mais leve. Um outro detalhe é que a gente tem aqui na parte de cima um local para o seu dedão. Então, quando você coloca a mão, você tem um encaixe perfeito aqui para o dedão, que vai permitir você ter um trabalho muito melhor com a sua mão, com a sua faca. Essa daqui ainda não está afiada, mas ela vai afiada para vocês, suficiente para cortar madeira. Todos que adquirirem essa faca, ela não vai ir para vocês com afiação de navalha, tá? Não esperem que vocês vão ficar raspando pelinhos do braço. Por que isso, gente? Porque afiação de navalha é um negócio que dá muito trabalho para fazer. Pode não dar trabalho? Pode, mas aí precisa de duas coisas, lixadeira de cinta e roda de estropo. Essas duas coisas eu não tenho, então se eu for ficar afiando uma por uma, essas facas vão ficar muito caras para vocês, tá? Então ela vai com uma afiação suficiente para cortar madeira, se vocês quiserem afiá-la melhor depois, fica por conta de vocês. A lâmina ela é toda oxidada em percloreto de ferro, então tem uma camada aqui que deixa ela um pouco mais cinza, que é percloreto de ferro que impede ela de enferrujar. Mas, como se trata de uma lâmina de aço carbono, não adianta, existe a possibilidade sim de enferrujar, então é bom manter sempre uma camada de óleo desengripante nela para manter ela sempre nova. Esse tipo de faca, gente, dá um trabalho muito, muito grande para fazer. Todos os detalhes que vocês estão vendo aqui, eu mesmo que fiz. Então, eu que recortei, eu que fiz o desbaste, eu que fiz o cabo, cortei a madeira, coloquei os pinos, colei, fiz tudo. Então, gente, facas artesanais são coisas que dão um trabalho enorme. E é por isso que elas são um pouco mais caras. Por isso eu pensei o seguinte, eu vou tentar reduzir o máximo possível de trabalho nessa faca para conseguir fazer uma faca que seja barata para o meu público. Porque eu sei que muitos de vocês gostariam de ter uma faca artesanal, mas não tem condição de dar R$600 numa faca, não é? É uma realidade que a maioria dos brasileiros tem. Então, gente, eu estou fazendo essa faca aqui com muito trabalho, com muita dificuldade, pela bagatela de R$100. Eu não estou brincando com vocês, não. É sério mesmo. Eu estou fazendo essa faca aqui por R$100. Só que tem um problema. Como eu disse, eu estudo, eu trabalho aqui fazendo as coisas do canal. Então, eu não tenho muito tempo para fazer isso. Sem contar de que eu preciso me deslocar até outra cidade onde estão os equipamentos para mim conseguir fazer essa faca. Eu não consigo fazer ela aqui onde eu estou morando atualmente. Eu não tenho as ferramentas que preciso para fazer isso. Então, gente, olha a quantidade de facas que eu tenho. Olha. Uma, duas, três, quatro e cinco. Todas as que eu tenho estão aqui na minha mão, tá? Então, se você quiser adquirir uma faca dessa, você precisa
precisa correr imediatamente, tá bom? A partir do lançamento desse vídeo, as 5 primeiras pessoas que me mandaram um e-mail, o e-mail que está aqui embaixo na descrição, ou tiver escrito na tela, as 5 primeiras pessoas ficam com essas 5 facas que eu tenho. Então tem que ser rápido, cara, tem que ser rápido mesmo. As outras pessoas que também mandaram e-mail depois das 5 primeiras também vão poder entrar na lista. Então vai ter uma lista de espera, de acordo com o que eu vou fazendo, eu vou enviando para vocês, tá? Obviamente o frete não está incluso, você vai pagar os R$100 mais o frete. Então, cara, se você quiser adquirir uma faca dessa, corre, me manda um e-mail imediatamente, porque só as 5 primeiras que vão ter a pronta entrega. Depois vão ter que aguardar até eu fazer mais, porque eu não sei quanto tempo que eu vou demorar para fazer mais facas dessas, tá bom, gente? Eu quero que vocês entendam, gente, que eu não estou fazendo isso daqui para enriquecer ou para fazer qualquer coisa do tipo. Até porque eu não consigo fabricar muitas dessas facas. A minha construção é muito limitada, tá? Mas eu estou fazendo isso porque nós estamos numa situação muito difícil, que é não conseguir gravar vídeos direito pro canal, gente. Eu não gosto nem um pouquinho de ter que gravar vídeo dessa forma, tudo improvisado. O áudio eu creio que não está muito bom. Vocês estão vendo bordas aqui que não precisava. Eu preciso de um equipamento que eu realmente consiga gravar vídeos pro canal. Então, gente, se vocês quiserem me ajudar, essa é uma das formas. Existem outras também, gente. Tem aqui embaixo na descrição um link para vaquinha. Essa vaquinha é um meio de você me ajudar para poder comprar esse equipamento. Então você pode ir lá e fazer a doação que você quiser. R$10, R$5, R$2, R$50, quanto você puder, você pode ir lá e me ajudar. Obviamente, a vaquinha ela tem uma taxa lá que eles cobram para poder prestar esse serviço. Então se você quiser me ajudar de uma forma mais eficiente ainda, você pode depositar o dinheiro diretamente na minha conta. Para você fazer isso, você tem que me mandar um e-mail, pega um e-mail que está aqui embaixo e me manda um e-mail falando, olha, eu quero o número dessa conta para depositar o dinheiro para ajudar. Gente, nós precisamos comprar um equipamento, tá? Vou falar sério com vocês aqui agora, vocês podem ir comentando aí no chat que a gente vai conversando. Eu estava apressando e eu consegui encontrar um celular assim com o melhor custo-benefício, que tem uma câmera muito boa para poder fazer filmagens, que é o Zenfone 4. Eu creio que ele vai sair na faixa de R$1.500, mais ou menos, com frete, se eu conseguir a promoção que eu estou procurando. Então falta bastante ainda, gente. Se eu conseguir vender essas 5 facas, já vai dar uma ajuda. Então, ajuda aí, gente. E tem outra forma também de vocês me ajudarem. Se vocês quiserem, além dessas facas aqui, eu tenho mais duas aqui que estão prontas, gente. Essa daqui, por exemplo, é uma faca Rambo Full Tang. Vocês já viram uma faca Rambo que é Full Tang? Pois é, teve um cara que encomendou comigo, falou que queria uma faca Rambo e queria ela Full Tang. Beleza, eu fiz. Quando eu terminei de fazer, o cara sumiu e não me pagou. Então ela tá comigo e eu estou vendendo ela por R$150, gente. Se alguém quiser, manda e-mail imediatamente, porque eu só tenho essa, tá? Ela também é oxidada em percloreto, feita do mesmo aço, cabo de madeira, da mesma forma que a outra, tá? E eu também tenho aqui o machado, que vocês já viram o processo de fabricação. Obviamente isso aqui não é um machado para vocês comprarem e cortar lenha no acampamento, gente. Isso aqui é um machado decorativo para vocês terem na casa de vocês, tá? Então se vocês quiserem, entre em contato comigo por e-mail. Eu estou vendendo ele também a R$150. Tem que ser imediatamente, tá? Porque só tenho essa peça aqui. E se você gosta de facas e quiser uma faca assim que você que vai sair um pouco mais barata e que você não é tão exigente, que quer aquela faca cortando os pelos do braço e tudo brilhando, você quer uma faca que realmente funciona de verdade, gente, vocês podem entrar em contato comigo por e-mail e encomendar também, que eu posso fazer algumas. Eu não consigo fazer muitas, mas talvez tenha algum modelo que você quer específico e eu consigo fazer para vocês, beleza? Mas mesmo, gente, se você que estiver assistindo esse vídeo não tem condição nenhuma de ajudar, já só você se lembrar sempre de deixar o like nos vídeos, isso daí é muito importante, e também compartilhar o canal com os amigos, porque tudo isso ajuda o canal a crescer, e quanto mais a gente cresce, mais as empresas vêm e tentam ajudar a gente, e faz com que esses problemas aí não sejam problemas grandes, tá? Elas resolvem isso muito fácil. Então ajude também compartilhando o canal, fazendo o que você pode para que a gente possa trazer sempre conteúdo bacana para vocês, ensinar vocês como estar preparado. E se você estiver assistindo esse vídeo na estreia, pode comentar aí embaixo, aí do lado aí, vai conversando, vamos bater um papo sobre esse assunto. Ou se não, se você estiver assistindo esse vídeo depois, pode ir lá nos comentários que a gente conversa e fala sobre o assunto, tá bom? Sou o Manifaco, gente. Até o próximo vídeo. Valeu!